num lugar tão emanado pela presença de Deus, pela natureza, com bandas tão lindas como pessoas como nós e Barcamundi. A gente acabou de tocar a música Culpa e Serotonina, que está lá no nossa fanpage lá no Facebook, que é www.facebook.com/alfaesfresh tudo junto. Quem quiser dar uma escutada lá, sinta-se à vontade. Não é das melhores qualidades porque a gente não tem recurso, porque a gente é mais ou menos, mas enfim, é de coração isso que vale. Agora a gente vai tocar uma música que até que é engraçado que a gente está tocando numa igreja, mas é uma música que fala um pouco também sobre uma parte da Bíblia, que é a parábola do filho pródigo. E tem um pouco a ver que a gente acaba vivendo um pouco disso nas nossas vidas. Eu espero que vocês gostem dessa música que chama Perdas e Conquistas.
gente tem pessoas que nos apoiam, que é a Pátria do Tatua, Dinhos Vídeos de Culpas, Jornal do Delgaudio, o Michael Souza, que é esse menino bonito ali que está filmando, que nos ajuda nas fotos. Teremos shows aqui em São Gonçalo no dia 23 de maio no República Public com pessoas como nós. E dia 17 de maio lá no Bar Manguaça, no Pacheco, no evento Estação do Rock. E quem gostou, quiser compartilhar esse projeto tão maravilhoso chamado Alfaiate Fãs, só entra na nossa página lá no Facebook, que é www.facebook.com/alfaiatefrans. E é isso aí, boa noite, fique com Deus e vamos mandar mais uma para todo mundo chegar com pessoas como nós, assim, bem arretados. Vamos lá. Resiliência é uma música que fala sobre a própria palavra. Essa música fala sobre você se manter um sonho, algum objetivo, mesmo nas dificuldades. Então, se você está sentindo assim, nessa noite, ou durante o tempo todo, durante a semana toda, não desiste de nada. Sempre mantém foco, apesar dos tropeços que vão vir. Se você tem fé e que você acredita, você vai conseguir conquistar tudo que você deseja. É só manter o foco, não perder a linha. Então vamos lá, vamos parar de dizer pra gente ficar falando, porque se deixar eu virar vereador, não vai dar certo. Vamos lá, vai.